Atividade Machado, professora do mini grupo 1CD. Hoje eu trouxe para vocês uma proposta muito legal, que tem por título Alinhavo. Isso mesmo, nós vamos fazer um alinhavo hoje. Professora, mas o que é alinhavo? Alinhavo nada mais é do que alinhavar determinados pontos com algum tipo de linha. A nossa atividade de hoje tem por objetivo estimular o raciocínio e a atenção, ampliar a coordenação motora e percepção espacial. Agora eu vou mostrar para vocês de pertinho os materiais que eu usei e como será a dinâmica de cada um desses alinhavos. Vamos lá? E olha só, eu peguei um pedaço de papelão e colei alguns macarrões, aqueles macarrões que tem uns furinhos, tá vendo? Colei no papelão, pintei e aqui eu vou utilizar uma lã para passar dentro dos macarrões. Nesse outro aqui, eu também utilizei papelão, recortei, olha, rolinhos de papel higiênico e colei no papelão, pintei de branco e verde para identificar. E aí nós vamos passar o barbante por dentro dos rolinhos de papel, de baixo para cima, ó. Nós vamos fazendo essa dinâmica. E nós vamos aumentando o grau de dificuldade. Nesse aqui, olha só, eu peguei uma caixa de papelão, recortei aqui do lado, ó, que vai ficar a minha mão. Vou colocar a lã aqui por baixo. E eu vou ter que colocar a linha, olha só, no buraquinho das tampinhas, ó, utilizei tampinhas e fiz furinhos nela, tá vendo, ó? E nós vamos ter que alinhavar as tampinhas de garrafa. Vamos brincar? Thank you.
atividade. Divertido, né? Vamos ver como ficou os nossos alinhavos? Olha só, o alinhavo com o macarrão. O alinhavo com o rolinho de papel. E o alinhavo escondido com as tampinhas de garrafa. Essa proposta aqui, eu quero ressaltar uma coisa para vocês. Eu furei a tampinha, utilizei um prego e uma tesoura. Por isso, vocês vão precisar da ajuda da mamãe e do papai para furar a tampinha. Não façam isso sozinho, porque é muito perigoso. Para essa proposta, vocês vão precisar da ajuda de um adulto, tá bom? Então, vocês aproveitam aí em casa, façam o alinhavo da maneira que vocês acharem melhor, procurem os materiais que vocês tiverem disponíveis em casa, se divirtam e brinquem bastante. Beijos e até a próxima!